भाई मान जा मत जा, बहुत जंगली जानवर है वहां पे, खा जाएंगे तेरे को। अरे बात तो सुन ले, मत जा। अरे सुन, Para que não sei, né? Para quem não sabe que a gente tem uma plantação de mandioca que meu pai fez bem aqui próximo. Rum rum, baio! Se estampar, dengue!